Oi, meus alunos, como vocês estão? I hope that you are fine, that you are great, that you are wonderful. Espero que vocês estejam bem, muito bem, estejam maravilhosos. Hoje é o dia da nossa avaliação e eu vou ajudar vocês a realizar. A primeira pergunta: What are the colors of the notebook? Qual é a cor do caderno? Na provinha de vocês, como eu não sabia se ia estar colorido ou não, eu coloquei entre parênteses verde, né? E aqui vocês podem ver que ele é verde. E aí, qual é a cor do notebook? Qual é a cor do caderno? Aí vocês vão procurar aqui entre as opções qual é a cor do caderno em inglês, ok? Aí a próxima, a mesma coisa, só que what are the colors of the sharpener? What are the colors of the sharpener? Qual é a cor do apontador? Aí eu também coloquei em português, né? Porque eu não sabia se vocês iam receber colorido ou não, acreditava que não. E aí vocês vão marcar aqui qual é a cor do apontador em inglês. Já a número 3, vocês vão escolher a palavra correta para esse guarda-chuva aqui em inglês. Quando nós tivemos a nossa aula de alfabeto, nós falamos sobre ele, hein? Como que ele se chama em inglês. O próximo, complete com a letra correta e forme a palavra. Complete com a letrinha que está faltando aqui para formar essa palavrinha aqui em inglês, né? Vocês aprenderam na aula de School Objects, de objetos escolares, tá bom? A próxima pergunta: Is it a glue? Yes, it is or no, it isn't? Sim, it is a glue or no, it isn't a glue? E aí? Sim, yes or no? Number 6. Complete a palavra. Tá faltando uma letrinha aqui para vocês completarem essa nome, né, da mesa em inglês que nós também aprendemos na aula de school objects, né, de objetos escolares. What is it? O que é isso? Né, temos aqui um estojo e aí vocês vão responder em inglês o what is it? O que é isso? Tá? Complete com a letra correta e forme a palavra. E aí, qual é a letrinha que está faltando para a gente completar essa palavra aqui do nome do ratinho em inglês? Na aula de alfabeto eu também falei dessa palavra, tá? Is it a pen? Yes, it is. No, it isn't. Is it a pen? Yes, it is. Sim. Or no, it isn't. Não. Então, na aula de School Objects também vocês também acham se é a pen or no. Ok? What is it, né? O que é isso? Pencil case, notebook, school bag or pair of scissors? Na aula de School Objects vocês também conseguem encontrar a resposta. Ok, meus alunos? Espero que vocês façam uma ótima avaliação. E a gente se vê na próxima aula. Tchau, tchau!